Bom dia, meus amores. Tudo bom com vocês? Gente, o frio aqui tá pegando. Aí vou agora dar uma olhadinha aqui nas tomadas. Tô dando um jeitinho lá embaixo para consertar aquele depósito de lenha lá embaixo. Gente, mais cedo eu cheguei aqui, gravei a parte de cima ali, ó, não tava dando nem pra ver aquele morro ali agora, vou virar. Que frio gostoso, gente! Olha que delícia! Olha, molha até o chão a neblina, gente. Que delícia! Olha, se a gente pode perder uma visão dessa, gente. Que maravilha, que frio delicioso, gostoso. Ó, não dá nem pra ver lá do outro lado. Gente, o frio tá tanto. Olha só os matinhos, as gotinhas de orvalho. Olha. Tudo pingando de tanto frio. Que delícia. Ai, é a melhor estação. Pelo menos aqui eu acho. Ai, outra coisa que eu quero falar com vocês, gente. Vou mostrar lá em casa pra vocês. Eu acho maravilhoso esses pendões, olha. Aí de vez em quando eu colho alguns e coloco no vaso lá em casa de enfeite. Gente, eu vou mostrar, fica maravilhoso. É mato, mas fica lindo. Olha só o final, não dá pra ver o rio não, gente. O rio tá ali, olha. Só vê a imensidão branca e não vê o rio. Deixa eu chegar pertinho na beirada do rio pra ver se vai dar pra aparecer o rio, né? Nem que seja próximo de mim. Mas eu acho que não vai dar não, olha, gente. Olha, tudo isso é o rio, gente. Você só vê um branco total. Que top! Dá pra ver uma sombra lá no fundo, olha. Essa sombra aqui é o final do rio e tem mato do outro lado, mas você só vê a sombra. E essa parte todinha aqui é o rio, gente. Que lindo! Olha, dá pra ver a divisão direitinha do terreno. Que coisa mais divina! Eu ainda não tinha visto isso aqui. Tá vendo? Essa partezinha, deixa eu... Olha, essa linha aqui, ó, todinha essa linha é o fim do rio. Dali pra cima já é uma montanhazinha e plantações. E aqui tudo, até aqui, ó. Aqui tudo é o rio, gente. Tá tudo tomado. Que coisa linda. Muito lindo. Você não vê o rio, você vê uma sombra lá no final. Deus é maravilhoso. Vamos trabalhar, gente. Olha só a desorganização total, gente. A gente vai mexendo com outras coisas e vai acumulando, né? Os meninos estão querendo fazer uma fogueira, então eu tô achando, chegar daqui para dar uma visão assim melhor, que eu vou montar ali, ó, a fogueira, que aí dá para me botar um banquinho do lado de lá, outro aqui, e aqui já tem esse aqui que é um pré-banco. E aí a gente fica em volta aqui e próximo da cozinha. Gente, me perdoe a minha voz. Vou mostrar para vocês ali, eu comecei a dar uma organizada na lenha. Eu não sei se lenha tem jeito de organizar. Tem, né, gente? Eu vejo aqueles depósitos de lenha americano. Nossa, fica tudo tão organizadinho, tão bonitinho, que eu tenho vontade de fazer aqui também. Mas só que eles têm motosserra.
né, para serrar as lenhas tudinho, guardar. Então eu tirei tudo lá de dentro e tô cortando pelo menos assim com o facão mesmo, o facão tá ali, do tamanho que eu preciso. Aí tô reagrupando elas ali, ó, para ver se organiza. Olha, o galinheiro até agora tá funcionando, gente. Aí eu vou dar uma organizadinha melhor ali pra não ficar tão feio, né, gente? Às vezes a gente vem filmar aqui pra vocês, tá tão desorganizado que é vergonhoso. Aí eu vou juntar tudo isso aqui, olha, e vou tentar jogar ali e fazer a fogueira bem ali, né? Vou tentar ver se eu consigo montar uma fogueira bacana e limpar em volta, né? Gente, eu já fiz muita coisa, parece que eu não fiz nada. Mas olha só meu depósito de lenha, como que ficou bonitinho, gente. Se é possível achar um monte de lenha bonitinho, mas ficou organizadinho. Aí agora, o que não serve pra gente queimar e ficar perto da gente por causa de química, né, que igual o MDF, aí eu botei ali um montinho e botei fogo, né? Vou juntar esses aqui para poder fazer chama, né? Para nossa fogueira. E aí, gente, eu tenho que limpar tudo isso aqui ainda. Meu Deus, tem muita coisa para limpar. E eu juntei, gente, olha ali, olha, para fazer a nossa fogueira. Olha, vai fazer um fogaréu e tanto, né? Mas, olha só o que eu fiz. Eu fiquei até com um pouquinho de medo, coloquei aqueles 2 pedacinhos de pau na lateral assim, olha, para ver se cair alguma brasa, para por ali. Se ele não pegar fogo junto, né, gente? Nossa, quase caí aqui. E fui empilhando, gente. Fui empilhando para fazer essa fogueira. E tá ali, gente, a nossa lenha montada para fogueira. Vamos ver. Eu botei ela lá, que eu fiquei com medo. Eu tô com um pé de... Ai, gente, perdi o nome. Eu vou lembrar. Ele tá tão bonitinho. Aí eu fiquei com muito medo dele sentir o calor. Tá longe aqui um pouquinho. Parece que tá longe, né? Deixa eu ver. Olha. Acho que é só uns 5 metros. Tô com medo dele sentir o calor. Porque ele tá lindo. Eu ia botar mais aqui. Mas ia ficar muito mais próximo dele. Aí eu afastei um pouquinho mais. Porque eu tô com medo dele sentir o calor. Porque ele tá ficando muito bonitinho. Plantei ele aqui para ele crescer e dar uma sombra para nós. E a gente tira esse sombrite daqui. Olha, tudo bagunçado, gente. Mas vai ficar arrumadinho. Ó, foi tudo capinado. Fez aquele corredor maravilhoso. E agora que o mato já tá começando a crescer, gente. Já tá parecendo grama. Mas olha aqui que linda que tá. Então eu vou ter que coroar, quero coroar aqui embaixo, colocar terra, deixar tudo bonitinho, de maneira que ela venha crescendo, que ela parece estar saudável, tá vendo? Tá linda, linda, linda. Essa dali, olha como que desenvolveu, gente. Tá bem alta, quase da altura do meu corpo. Olha que lindo. Tá bem alta, as folhas estão vistosas, tá vendo? Tá linda, linda, linda. Então eu quero coroar e jogar uma terra para elas poder desenvolver melhor. Essa aqui, não sei se vocês se lembram do vídeo que eu fiz, eu deixei ela totalmente pelada. E olha que linda, brotou todinha. Essa, olha, as minhas amoras estão enormes. Mas ainda assim eu não sei o que acontece, que tem umas folhas parecendo que tem ferrugem. Não sei se dá para vocês verem direito. Vou virar ao contrário da luz, para ver se dá para ver. Olha, tem ferrugem. Ai, gente, não sei se dá para vocês perceberem. Olha aqui. Não é bicho, é um ferrugem mesmo que deu na folha. Se alguém souber aí como tratar, pode me dar uma luz aí. Essa daqui, por exemplo, ó, tem muito mais ferrugem nela. Olha, deixa eu virar para ver se dá para entender melhor. Essa tem muito mais ferrugem. Muito mais, quase em todas as folhas. Tá vendo?
esse pezinho separado. Ainda bem que ele tá separado. Mas eu acho que ele passa pro restante, né, gente? Minhas taioba tá bonita, olha. Só 4 pezinhos de taioba. Agora olha a jabuticaba, gente. Olha, as folhas estão tristes. Tá vendo? Aí eu quero fazer ali, né, um coroamento. Eu já podei embaixo, eu vou podar de novo. Pra deixar ela limpinha com terra. Pra ver se melhora esse outro pé de jabuticaba também, olha. Eu tô achando. Esse aqui tá até mais bonito do que o de lá. A folhagem dela, tá vendo? Tá até um pouco mais bonita do que a outra. Mas ainda assim eu acho que tá bem sofrida. E eu podei tudo isso aqui, ó. A parte de baixo eu vou ter que podar de novo. Pra ver se ela fica limpinha. Ver se ela desenvolve. Vamos ver. Eu tenho pés de manga. E o pé de manga e o pé de abacate. Mas eles estão bem, olha. As folhagens tá bem bacana. Já deixei aqui o substrato bem próximo dela para mim poder começar a fazer o coroamento.
Consegui, gente, dar uma organizada, tirar um pouco da bagunça. Tem coisa que ainda não tem aonde guardar. Também ganhei essas mudas aqui. Gente, olha que coisa mais linda. Minha cunhada trouxe pra mim. Gente, olha só. Isso aqui é pé de jambo. Acerola. Ela me deu essa mudinha aqui também, gente. Olha aqui que linda essa. Até uma mudinha de samambaia. Então, assim, tem muita mudinha dela que ela trouxe pra mim que eu ainda vou ter que plantar. Mas agora é a organização que eu quero mostrar pra vocês. Dei uma bela limpada, aquele lixo todo que tava aqui, olha. Desapareceu, graças a Deus, consegui dar uma organizadinha. E botei, ainda tem uns bambus ali. A lenha, gente, como eu disse, ficou organizadinha. Não tá igual aquela lenha dos americanos, né? Como eu já disse, eles têm motosserra, portanto eles cortam tudo pedacinhos pequenos, aí é mais fácil de armazenar. Mas consegui fazer o que eu queria. Também consegui fazer o coroamento das plantas ali embaixo, vou mostrar para vocês. Ficou ótimo. Eu vim de lá para cá. Aí aqui faltou dessa daqui, gente, mas eu tô comprando mais terra, vou botar nela também. Mas tá tudo arrumadinho. E eu tô feliz demais porque elas estão desenvolvendo bem. Tá vendo? Eu consegui fazer, né? Eu fiz até essa separaçãozinha aqui para ver se inibe um pouquinho o mato de invadir nos pés delas, né? E joguei a terra. Olha, fiz nesse pé de limão. Esse dali pé de mexerica. Gente, olha só, ficou tudo coroadinho. Vamos ver agora se vai desenvolver bastante. Quem lembra que aqui nessa posição tinha muita mostarda e almeirão? Olha, tá saindo tudo outra vez, gente. Olha, brotando tudo de novo. Isso aqui sem eu plantar, gente. Olha, pezinho de mostarda saindo tudinho sem eu plantar. E muito pezinho de almeirão, olha. Muito mesmo. Vou deixar sair, porque eu gosto muito de almeirão. Bora continuar vendo aqui. Consegui esse daqui também, né? Tá coroadinho. Terra no pé. Nas mexericas. Gente, eu não coloquei nas amoras, porque eu acho que elas estão bem desenvolvidas. Então, nas amoras eu não coloquei. Não pretendo colocar, porque eu acho que ela tá indo muito bem. Olha, começando até a dar novos frutos. Olha isso. Tá vendo? Bora. É só esse pezinho que eu vi também, não vi mais em outro não. Podei a parte de baixo também das jabuticabas. Limpei bem, olha, o troncozinho que tinha muito galinho nascendo. Joguei a terra também. Fiz nesses aqui. Esse outro pezinho também de jabuticaba. Limpei todo o tronco daqui para baixo, olha. Aqui para baixo. Tava cheio de galinho até embaixo. E isso atrapalha o crescimento, né? E lá no abacate e na manga, eu só joguei a terra, abri em volta e joguei a terra, gente. Pra tá ajudando, né, no tratamento da terra, tá vendo? Eu não botei pedra em volta. A manga ali também é a mesma coisa. Eu só joguei a terra para tratar a terra, né? A terra aqui, ela é boa. Eu acho essa terra muito boa, porque tudo que a gente planta aqui brota bem. Mas não custa nada dar fazer um cuidado melhor, né, gente?
Olha só, e ela já tá bem alta, ó. Esse aqui é o pezinho de manga. Já tá bem altinho. Eu vou chegar lá, meus vizinhos, tudo deles já estão produzindo aos montes, né? Tudo tem, olha só o pé de manga desse daqui. Tudo deles é um monte, mas como eu cheguei agora, né? Então, aqui tem pouca coisa que já está começando a produzir, como o meu canavial, que eu sou apaixonada com ele, né? Olha só a torceirinha de canavial. E lá de cá eu deixei esse mato aqui, gente. Ajudam a proteger um pouco, né? Olha só o rabanete, gente, como que já pegou e tá bem desenvolvido. Aqui é a selga, olha que maravilha. Olha o tamanho das minhas cebolinhas. Ai, estou encantada com tudo no fundo do rabanete. Tá indo, gente. A hortinha tá sobressaindo bem mesmo. Tá tudo pequenininho ainda. Aqui é o meus temperinhos. E aqui ainda mais rabanete. Estou aguardando crescer um pouco mais essas aqui para eu poder estar tirando, né, e colocando, que ainda tem agrião, ainda tem giló. Vamos ver o que ainda vamos fazer com esses. Mas já está agradando os olhos. Então, meus amores, vou fechando esse vídeo por aqui. Eu consegui fazer um bocado de coisa aqui, que era organizar aquela lenha, fazer aquela limpeza ali, como coroar aquelas plantas. Tem muita coisa aqui por fazer. E a hortinha também, né, gente, que ela ficou assim, as mudinhas que eu plantei, graças a Deus, pegou. Tá uma gracinha, tá desenvolvendo. Já já a gente vai ter aqui os nossos próprios alimentos plantado aqui. Nossa, muito bom, muito bom. Só aqueles pezinhos de tomates, eles já deram bastante, né? E aqui agora com a horta, a gente vai deixar de comprar muita coisa, muito bom. Que seja só mesmo para o nosso consumo, que é o que eu estou pretendendo, é só o nosso consumo mesmo. E eu acho que vai nos atender muito bem. E quero agradecer todos vocês por estar aí assistindo esses vídeos, me dando maior força. Obrigada. Vocês viram, fiquei muito feliz também de pessoas que foram lá e comentaram a respeito do meu quarto lá em casa, que eu dei uma repaginada. E muito obrigada a todos vocês. E aqueles que estão chegando agora, se inscreva, ative o sininho e dê uma olhadinha nos nossos vídeos anteriores, vai ver como que foi desenvolvido isso aqui, como que estava antes, como que está agora. E seja bem-vinda aqui nessa família. Muito obrigada. E você que já é nossa família, não esqueça de dar o seu joinha, de fazer o seu comentário. E obrigada por assistir o vídeo até aqui. E até o próximo vídeo.